Animais da cidade. Doninha Fedorenta. Fedorenta? Oui, c'est moi. Oh, c'est la vie. C'est la vie. Oh, c'est la vie. Oh, c'est la... C'est la poubelle? Mesmo para quem não gosta de cheiros fortes, o de lixo mal acondicionado não é dos melhores. Resíduos mal acondicionados ou espalhados causam maus cheiros. Lixo bem acondicionado impede a proliferação de odores que atraem pragas, potenciais portadoras de doenças. Pragas? Lixo somos nós! Lixo ensacado, saco bem atado, dentro do contentor colocado, a hora de ser levado. Tampa bem fechada e fica tudo bem perfumado. Oh lá lá! Oh, c'est la vie! Não deixe sua terra entregue a maus cheiros. O desleixo diminui a qualidade de vida.